Olá, criançada! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Hanna Benacomaia. Bem-vindos ao projeto Aprender Além da Escola, do Centro de Mídias e Tecnologias Educacionais da SEMED. Hoje iremos estudar sobre como analisar as situações aleatórias no dia a dia. Isso mesmo, vocês já passaram por situações em que você acreditou que seria possível adivinhar a possibilidade de seu time favorito ganhar um jogo. E aí, quais são os times que vocês torcem? Ou de acertar a quantidade exata de objetos de uma forma que tem que ser precisa, sem precisar contá-los de um a um. É pouco possível? Ou é muito possível? É impossível? Ou improvável? Então, vamos lá para a nossa hora de aprender! Crianças, a todo momento nós nos deparamos com situações de estimativa, isto mesmo. Estimamos situações nas quais não temos precisão sobre qual será o resultado de uma situação ou de um fato que pode acontecer ou não acontecer. No entanto, muita atenção, temos ideias aleatórias ou podemos prever as possibilidades muito prováveis, pouco prováveis, impossíveis ou improváveis de acontecer. Pensar de forma aleatória, em que não sabemos qual será o resultado, nos ajuda a entender as possibilidades de acertar ou de nos aproximarmos do resultado de um fato. Então, venham comigo que iremos entender direitinho algumas situações. Vejam só, crianças, a Tainá, ela está brincando com seus primos com dois dados. O desafio imposto na brincadeira era de verificar os diferentes resultados da soma dos dados. As crianças tão logo vão percebendo que na soma de dois dados seria impossível sair do número 13. E aí, crianças, por que vocês acham que eles chegaram a esta conclusão? Me digam aí. Isso mesmo, crianças! E quem respondeu aí que a soma dos dois dados pode ser no máximo 12, acertou! E quem aí por acaso não conseguiu e ficou em dúvida? A professora vai explicar aqui para vocês. Por que no máximo 12? Porque cada dado tem no máximo 6 em cada. Então, 6 mais 6 é igual a 12. Assim, podemos afirmar que nas diversas jogadas dos dados, seria muito provável que nas duas faces de 6 pontos de cada dado pudesse surgir na brincadeira a soma de 12 pontos e não mais, tudo bem? Na continuidade da brincadeira, Tainá e os primos lançaram um desafio. E aí, quem está preparado para esse desafio? Onde deveriam realizar 3 jogadas com os dados, na tentativa de que a soma nos dois dados pontuasse 10 pontos nas 3 jogadas. Olha só, muita atenção! Onde as crianças deduziram que seria pouco provável que isso acontecesse, mas não seria impossível, porque os dados possuem as marcas para a somatória de 10 pontos, havendo assim a possibilidade na brincadeira Tainá e seus primos serem surpreendidos em 3 lances, ocorrendo a soma de 10 pontos. Então, atenção, crianças, nós vamos ter 2 momentos. No primeiro momento, a soma dos dados poderia surgir com as duas faces de 5 pontos. E no segundo momento, poderia acontecer da seguinte forma, ou com a soma das faces de 6 mais 4 pontos que resultam no número 10. E, então, bem como seria pouco provável um dos dois lances se repetir no terceiro lance do jogo com as faces dos dados, tudo bem? No entanto, crianças, muita atenção à outra possibilidade, que é o muito provável de, nos 3 lances, a soma dos dados forem de resultados iguais a 7 ou a 8. Ser maior deve ser considerada também, hein? Pois observem bem que as faces dos dados também podem apontar 6 possibilidades para o número 7, também como pode ser o número 8. Quantas possibilidades, não é mesmo? Então, criançada, agora vocês vão ver aqui com a professora as possibilidades que nós podemos ter das somas com 2 dados apenas que geram o número 7, que dão a somatória de 7, tudo bem? A professora vai dar aqui alguns exemplos para vocês. Por exemplo, se eu jogo um dado e ele cai o número 6, e do outro lado cai o número 1, somando os dois dá o quê? 7. Se eu jogo um dado e ele cai 4, e no outro cai 3, somando os dois dá o quê? Dá 7. Assim como se eu jogar um dado e ele cair número 5 e o outro que eu jogar cair número 2, somando os dois dá igual a 7. Quantas possibilidades nós temos, não é mesmo? Então, a professora agora vai mostrar para vocês as possibilidades que nós podemos ter usando a somatória que tem o resultado igual a 8. Então, vamos lá? Olha só, se eu jogo um dado e ele cai 4, e eu jogo outro dado e ele cai mais 4, somando os dois, eu tenho o número 8, isso mesmo. Agora vamos para outra tentativa. Eu joguei o dado, caiu o número 5. E eu joguei o outro dado, caiu o número 3. Somando os dois, nós temos o número 8. E se eu jogar um dado e ele caiu o número 6, e eu pegar, jogar mais outro dado e ele caiu o número 2, somando os dois, fica igual a 8. E eu vou trazer mais a última possibilidade aqui para vocês, tudo bem? Olha só, eu jogo um dado e ele cai o número 2, mas o número 6 de outro dado, somando os dois juntos, nós temos o quê? O número 8. Muito bem, garotada! Quantas possibilidades, não é mesmo? Crianças, a Tainá e os primos continuaram na brincadeira com os dados. Estão vendo só? Então, eles foram reinventando diversas formas e possibilidades de encontrar resultados com os lances dos 2 dados. Quero mostrar para vocês outros exemplos de situações que existem no nosso cotidiano, situações do nosso dia a dia que fazem parte da nossa aula. Então, vamos lá! E crianças, olha só, nós temos muitos exemplos dessas situações, mas a professora vai trazer agora um exemplo de situações muito prováveis ou pouco prováveis de acontecer, tudo bem? Então, muita atenção! Diante de um fato, que é quando nós estamos com o molho de chaves. E vocês devem estar perguntando aí, professora, e o que é o molho de chaves? Criança, um molho de chaves é quando vocês estão com um conjunto de chaves, tudo bem? E com esse conjunto de chaves, vocês precisam abrir um cadeado. E vocês devem estar pensando, que difícil, hein, professora? Como eu vou saber qual é a chave certa? Então, tenho certeza que vocês já passaram por isso, não é mesmo? Já tentaram abrir a porta de casa tendo em mãos várias chaves, ou de um cadeado do portão, ou de uma mala. Quantas vezes vocês conseguiram acertar de primeira chave? Que coisa difícil, não é mesmo? Mas, quando você, criança, conhece a chave certa, ou todas as chaves que estiverem no molho abrirem o cadeado ou até mesmo na sorte, hein? Você pega a chave certa. Assim, você vai tentando as demais chaves, testando, até conseguir. Agora, criançada, será impossível abrir o cadeado se o molho de chaves que estiver com você não tiver a chave que abre o cadeado. Não concorda comigo? Crianças, trago para vocês outro exemplo para a nossa aula de hoje. Vamos lá? João guardou em seu cofre 70 moedas. Atenção, hein? Muita atenção nesses dados. Ele guardou no seu cofre 70 moedas de 50 centavos. Guardou também 6 moedas de 5 centavos e 3 moedas de R$1. Crianças, as moedas elas ficaram bem misturadas no cofrinho. Pensem comigo, qual é a possibilidade de, na primeira retirada de moedas, João pegar uma moeda de R$1? Seria impossível? Ou pouco provável? Ou será muito provável? Bem, crianças, impossível não seria, certo? Pois no cofre há moedas de R$1. Mas seria pouco provável na primeira retirada a moeda já sair de R$1, pois no cofre há somente 3 moedas desse valor, tudo bem? Assim, também seria pouco provável a retirada de uma moeda de 5 centavos devido à quantidade mínima, pois havia poucas delas no cofre, tudo bem? Agora, crianças, nós vamos para outro exemplo de possibilidades. Olha só, eu tenho uma sacola aqui onde ela não é transparente, onde eu vou colocar 14 blocos de montar, sendo 12 blocos que são amarelos, um vai ser vermelho e o outro vai ser cinza. Muita atenção! Qual, crianças, será a possibilidade de, na primeira tentativa, eu conseguir retirar a peça vermelha? Então, vamos lá que a professora vai tentar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 peças amarelas, uma cinza e uma vermelha. Então, criançada, a professora aqui vai tentar, porque vejam só, vai ser pouco provável que eu consiga tirar a peça vermelha na primeira tentativa, tudo bem? Mas eu vou tentar, bora lá, bora ver se eu vou conseguir acertar. E eu consegui tirar, mas seria pouco provável, tudo bem? Agora eu também vou tentar sortear a peça cinza. Bora ver se eu vou conseguir. E a professora conseguiu, mas seria pouco provável, viu? Isso poderia não acontecer. Mas não seria impossível, por quê? Porque eu tenho nas minhas mãos, na minha sacola, uma peça cinza e tenho também uma peça vermelha. Porém, seria muito mais provável, muito provável eu tirar amarelas. Mas por quê, professora? Ué, gente, porque eu tenho 12 peças amarelas, então seria muito mais fácil eu tirar as peças amarelas. E então, me digam aí, vocês conseguiram entender? Então, turma, prestem atenção. Agora nós vamos testar todos os nossos conhecimentos que nós adquirimos na nossa aula de hoje. Então vamos lá para a nossa hora da atividade. Vamos agora para a nossa primeira atividade. Prestem muita atenção para vocês acertarem, tudo bem? Cecília guardou em um cofrinho 30 moedas de R$1 e 5 moedas de 25 centavos. Com o tempo, as moedas ficaram muito bem misturadas. E vamos lá! Seria possível Cecília retirar do cofrinho uma moeda de 25 centavos? E aí, criançada? Me digam aí, o que vocês responderam? E quem respondeu não seria impossível, pois no cofrinho há moedas de 25 centavos. Mas seria impossível caso não houvessem moedas do valor. Parabéns, garotada! Vocês arrasaram! Então, agora nós vamos para a nossa atividade número 2. Tainá colocou em uma sacola 20 bolinhas, sendo que 19 dessas bolinhas são pretas e uma bolinha é azul. Em seguida, fez um sorteio com seus primos para saber se na primeira retirada haveria a possibilidade de a bolinha azul ser sorteada. Prestem atenção, vocês vão marcar um X somente, atenção, somente na afirmativa verdadeira. A professora vai ler as possibilidades para vocês, tudo bem? Letra A. Será impossível, no primeiro sorteio, a bolinha azul ser retirada. Letra B. Será muito provável que uma bolinha preta não seja sorteada. E letra C. Será pouco provável que a bolinha azul seja retirada no primeiro sorteio. E aí? Qual será a alternativa verdadeira? Vamos lá ver quem acertou essa atividade. E quem marcou a letra C está de parabéns! Acertou! Por quê? Porque será pouco provável que a bolinha azul seja retirada no primeiro sorteio. Vejam, crianças, sobre a mesa, Tainá reuniu sua coleção de bolinhas. Mas, na coleção de bolinhas de Tainá, há mais bolinhas vermelhas e pouca quantidade de bolinhas de outras cores. Contando aqui, temos 18 bolinhas vermelhas, uma bolinha azul e também uma colorida. Crianças, e quando a Tainá reunir essas bolinhas em uma sacola? Elas irão se misturar, não é mesmo? Então, crianças, caso a Tainá retire da sacola uma das bolinhas, será possível vir uma bolinha azul ou a colorida? Será se seria impossível não sair na primeira coleta? E aí, o que vocês acham? Me digam aí. Claro que não seria impossível, pois na sacola tem uma bolinha azul e outra colorida. Caso não houvesse a bolinha vermelha, aí sim, poderíamos dizer que não havia possibilidade de ser sorteada. Seria muito provável que a bolinha vermelha fosse sorteada de primeira. Por quê? Porque elas estão numa quantidade maior. Agora, garotada, nós terminamos mais uma aula cheia de descobertas sobre a matemática, não é mesmo? Eu espero que vocês tenham aprendido muita coisa com a nossa aula de hoje. Um beijo, tchau, tchau! Até a próxima aula!